hoje nós iremos trollar o meu querido amigo Jack. Isso mesmo, eu chamei ele para participar de uma nova série de modpack. Mas o que ele não sabia era que eu me transformaria em um animatronic surpresa. Realmente eu vou me transformar em um animatronic help bombado. E aí eu vou começar a assustar ele, aparecendo atrás dele, correndo atrás dele, para no final nós revelarmos essa trollagem pra ele. E aí, será que o Jack vai conseguir cair nessa trollagem? Bom, se vocês quiserem saber, venha comigo! Já estamos aqui no mundo do Minecraft para começar uma nova série de modpacks. Então, antes de começarmos a aventura de hoje, eu quero pedir para vocês que, se vocês forem novos aqui no canal, para vocês não esquecerem de se inscrever e ativar o sininho, porque isso me ajuda demais. E também deixe seu like, porque o seu like é muito importante para eu saber que você realmente gosta do vídeo, ok? Então, galera, olha, seguinte, hoje eu não irei fazer essa série sozinho. Hoje eu estou aqui com o meu queridíssimo amigo Jackson Blader. Fala aí, Jack. Oi, olha eu aqui, galera. Bom dia. E aí, Jackinho. E aí, você tá preparado aqui, ó, pra participar dessa jornada de modpacks? Eu tenho que estar preparado, né? Porque você não sabe nada de mods, eu vou ter que te ensinar tudo. Olha lá. Reconheço, com toda certeza. Mas olha, o que nós faremos primeiro já nesse modpack? Ó, eu acho que cada um deveria separar funções. Eu já tô vendo ali que tem um ferreiro, então eu já vou direto pra lá. Beleza, então eu vou pegar madeira. Beleza, vai pegando madeira, tá bom. A gente se vê depois. Ok, ok, vamos pegando a madeira tranquilamente. E olha, me fala aí o que você encontrou aí no ferreiro, Jackinho. Encontrei um capacete, encontrei uma varinha que eu acho que não vai servir, muda e comida. Ah, entendi, entendi. Nossa, bacana, hein? Bacana demais. Oi, ô, então, essa armadura é minha, né? Ei! Ah! Que foi? Ai, ai, que isso? Que foi, Jack? Ué, tem um mob estranho aqui, Speed. Como assim? Ai. Tem um mob estranho aí? Tá doido? Mano, tem... O que é aquilo? Tá, cadê você aqui no, na casa do ferreiro? Que eu não tô te encontrando. Na casa do ferreiro? Tô indo aí na casa do ferreiro de novo. É que eu acabei de sair. Por que você saiu da casa do ferreiro e você estava gritando de forma completamente maluca? Não, é que apareceu um mob... não deve ter sumido. Ah, bom, entendi. De certa forma eu encontrei isso. Uma varinha de captura? É, capturar mobs. Peraí, deixa eu ver aqui. É uma varinha de captura. Não dá pra capturar villager? É, só deve dar pra capturar monstro. Melhor ainda, me dá isso. Eu vou tentar capturar o monstro se ele aparecer de novo. Tá bom, mas... se bem que ele já apareceu pra mim, talvez ele apareça pra você. Toma. Tá bom, mas que monstro é esse que você tá falando? Tá ficando doido? Sei lá, era um bicho... era um bicho gigante assim, todo fortão e tudo mais. Ah, sim. Não faço a mínima ideia de que bicho é esse. Ah, vou tentar capturar uma ovelha. Ovelha não, galinha. Ah, bom. Meu Deus, isso aqui não é uma ovelha, não. Você confundiu uma ovelha com uma galinha? Como foi possível? É que... às vezes eu só esqueci, tá bom? Ah, tá bom. Speed cego da Sky21. O quê? Eu não sou cego nada, tá bom? Olha, uma é que as duas são brancas, assim, e elas eram um pontinho tão distante. Ah, tá. Será que tem alguma coisa na fonte? Eu acho que não, né? O bicho voltou, Speed, o bicho voltou, o bicho voltou, o bicho como voltou, assim? O bicho voltou. Que bicho, onde ele tá, onde ele tá? Ele tá me seguindo. Speed. Onde ele tá, Jack, cadê você? Eu tô pelo meio, eu tô pelo meio, onde a gente começou o vídeo. Ah, eu tô aqui atrás de você, cadê? Vem cá, ele tava ali, ele tava ali, ele tava ali. Que bicho é esse? Você tem espada, eu já fiz espada. Ih, não, eu só tenho madeira meu aqui. Meu Deus, Speed, é lerdo. Desculpa, é que você tava gritando no meu ouvido, acabei me confundindo. Ele tava por aqui. E onde você estava? Eu tava andando por aqui, eu tava pelo poço vendo se tinha alguma coisa aqui dentro, mas não tem nada. Ah, sim, entendi. Olha, eu tô começando a achar que você está mentindo pra mim, falando que existe esse monstro aí. Por que eu iria mentir sobre um monstro, Speed?
Conteúdo, Jack, conteúdo. Ó, galera, o Jack com toda certeza deve estar, digamos que, fingindo que tem um monstro pra falar que o modpack tem monstros muito fortes que correm atrás de você e aparecem, desaparecem do nada. Uou. Ah, é? É assim, né? Tá certo. Devolve aquela varinha que eu lhe dei. O quê? Mas pra quê? Eu vou capturar esse monstro com essa varinha. Tá bom, pode pegar, ok. Eu quero ver se você vai realmente conseguir capturar o monstro. E eu vou pegar esse monstro e você, meu amigo, você o quê? Vai ver ele de perto. Duvido, se você trazer esse monstro aqui, eu te dou um abraço. Não, não quero um abraço. Dinheiro pode ser? Não, abraço. Abraço mais valioso que dinheiro. Não é mais valioso, não, mas vou aceitar porque a situação tá ruim pra nós dois. Olha só esse cara. Mas beleza, Jequinho, você quer que eu faça uma espada pra você, já que você quer encontrar esse monstro? É uma boa, é uma boa. Vai fazendo aí, deixa eu só ver uma coisa. Ok, ok, ok. Eu vou fazer pra você e uma pra mim, tudo bem? Tudo bem. Ok, vamos lá, vamos lá. Ah, se você achar esse monstro, você grita, hein? Calma. Foi? É que eu caí numa ravina. Ravina? Spawnei. É, eu caí num buraco de uma ravina. Como assim? Mas já tô voltando, já. Olha só a crafting table. Deixa eu pegar essa. Tá, eu queria saber onde é que tá essa ravina, Jack? Ai! Ah! Ah! Ai! O monstro voltou, o monstro voltou! Eu vou pegar ele agora! Ah, não! Eu não tenho experiência suficiente! Eu não tenho experiência suficiente! O quê? Como assim precisa de experiência pra pegar o monstro? Eu tô no poço, Speed. Pelo amor de Deus, vem me salvar, Speed. Ah, você tá no poço? Eu vou te salvar. Urgentemente, Jack. Cadê você? Eu tô aqui no poço. Cadê ele? Eu também. Ele tava pra cá. Ele veio pra cá. Sério? Aqui. Eu tava correndo pra cá. Aí depois ele veio me seguindo. Aí eu passei por trás dessa árvore daqui. E depois eu saí correndo pra lá. E quando eu cheguei aqui, mais ou menos, você já tava cá. E depois ele sumiu. Ele pode ter caído naquela trap que eu fiz dos villages. É mesmo. Galera, olha, antes do Jack começar o vídeo, ele tava, digamos que, fazendo uma trap pros villagers aqui no Minecraft. Inclusive, se ficar de noite, provavelmente eu acho que não vai ficar, por causa que demora muito. Os villagers vão vir correndo e vou passar aqui, quebrar a perna ali embaixo. Inclusive, já tem 4 villagers ali embaixo. Né? Deu certo, pelo menos, mas não pegou um monstro. Não! Speed! Vai de aqui! Mano, esse monstro vem aqui embaixo. É impossível. Mano, eu vou te matar se ele estiver aqui embaixo. Ah, Jack, tá bom. Olha, enquanto você vai fazer as coisas aí, eu vou fazer a minha espada e vou colher alguns legumes, tudo bem? Tá bem. Ok, se você encontrar esse monstro aí na ravina, você me fala que eu vou correndo te abraçar. Tá bom. Ai! Speed, vem logo, que ele tá aqui! Ele tá aqui! Tá, eu vou pular, Jack! Ai, Speed! Cai! Cadê ele? Ele tava pra lá. Cadê ele? Eu tô com uma espada. Cadê ele? Cadê esse monstro? Ele tava aqui, ele veio da água. Sério? Ele veio pra cá comigo. Ele começou a me bater, ele tava lutando bem aqui, tipo, uma luta bem feroz, tipo... Não me bate. Entendi. Mas eu acho que você está ficando totalmente louco. Eu não tô ficando louco. Eu tenho certeza que você deve estar um pouquinho birutinho. Eu não tô biruta, Speed. Eu tenho certeza absoluta. Sei. Mas tá bom, Jackinho. Olha, vamos arranjar um jeito de subir lá pra cima. Ó, já sei. Me segue. Relaxa, eu tenho bloco suficiente para subir lá pra cima. Porque lá pra baixo não dá. É, faz sentido. vem cá. Ó, nós viemos pra cá. Quebra isso aqui. Relaxa. Aí agora, daqui nós pulamos pra ali. Ó. Ui! Se cair, você é noob, hein? Ui! Aí. Agora. Você ia me bater. Nunca! Você ia me bater, Speed. Não! Eu? Nunca! Então prossiga a escada. Tá bom, vamos subir a escadinha aqui, ó, tranquilamente, tá bom? Sem problemas, sem nenhum de nós dois cairmos lá embaixo, tá bom, Jack? Tá bom. Meu amiguinho. Você tá falando assim desse jeito? O quê? Eu tô falando normal. Normal. Ué, esse sempre foi o meu jeito de falar. Não, aí, foi não. Sempre foi. Aê! Tô falando, Jack, confia aqui, ó. Chegamos na superfície.
É, mas agora você travou a minha trap. Ah, não tem problema não. Os villagers nem iam cair mais aqui não, relaxa. Ah, então, ó, conseguir experiência. Mais pra frente na nossa série, nós podemos fazer uma trap maior de villagers. O que você acha? É uma boa ideia. Agora me dá uma espada aí pra eu matar uma galerinha. Uma galerinha? Uma galerinha como assim? Vou matar umas galinhas ou as ovelhas pra conseguir experiência. Porque eu vou capturar esse mob e vou mostrar pra você. Ah, sim, tudo bem. Então, enquanto você vai pegando, eu vou pegar aqui alguns legumes, uma cenourinha muito gostosinha, cebolinha também. Cebolinha não tem, né? Mas tem batata. Não tem cebola não nesse modpack? Ah, que triste. Não, mas tem beterraba. Beterraba é do Mine mesmo, mas... É, do Mine, mas não vale a pena. Tá, tudo bem, tudo bem. O que acontece se nós encontrássemos um dragão? O bicho tá aqui. O bicho tá aí? Como assim? Cadê ele? Mano, eu vou tentar capturar ele agora. Não, eu não tenho experiência suficiente. Como assim? É que precisa de experiência pra capturar o bicho. Tá bom, Jack. Eu acho que já deu, né? Você... Vai te catar, Speed. Vem me ajudar. Tá, onde você tá? Eu quero te ajudar agora. Eu tô no poço de novo. Eu tô aqui no poço também. Ele tava ali, ó. Eu fui caçar a galinha pra cá. Ele veio por aqui, ó. E você ele não tava aqui perto, encontrando o Harrobrine aqui também, não? Por causa que ele deve estar aqui. Não, que Harrobrine, mano? Harrobrine, cadê você? O meu amigo doido Jack está te procurando por aí. Ai, que foi? Você tá me zoando, né? Eu? Te zoando? Nunca! Tem um bicho aqui, Speed. Para de brincar comigo. A gente tem que achar esse bicho. Tá bom. Foca no bicho. Galera, hoje o vídeo vai ser focando em achar esse bicho. Ai, mas é o primeiro episódio da série, Jack. Não é pra focar em bicho nenhum, não. Ele voltou! Speed! Ele! Na caverna. Pera. Então você tá dizendo que esse bicho é o Spring Trap? Que Spring Trap, mano? É um bicho maromba. Não, é que você disse que ele voltou. Cadê ele? Você fica fazendo essas piadinhas, Speed. No próximo episódio eu não vou participar. Ai, Jackinho, você é muito, muito... Ai, tá bom, Jack, mas olha, agora, o que você acha de nós pegarmos materiais para construir, no mínimo, uma caminha? Vamos matar umas ovelhinhas, por causa que eu não quero pegar a cama dos villagers. Por que não? Porque é maldade pegar a cama dos villagers, ok? É, e na 1.12 eu acho que não tem cama, assim, de excesso. Ai, não. Eu realmente acho que não tem, mas beleza. Então, vamos lá, cada um pro seu canto e vamos procurar aqui uma ovelha, ok? Tá bom. Beleza. Vou pra trás dessa torre aqui, que é logo atrás, logo na frente do ferreiro. Ok. Então, beleza, vamos lá. Olha, galera, eu mutei o Jack agora e ele não está me escutando. Então, o que nós iremos fazer agora? Nós iremos se transformar nesse animatronic monstro e eu irei mudar minha voz. Irei assustar o Jack. Vamos ver o que ele vai achar quando nós falamos com uma voz muito aterrorizante. Uma voz digna de um animatronic maromba, ok? Então, vamos virar aqui em 3, 2, 1 e... Beleza. Viramos aqui. O left não, help. Então, deixa eu ir correr atrás dele. Deixa eu desmutar, hein. Tá, Jack, ovelha, cadê você? Aqui. Jack? Nossa, eu tava te chamando já faz um tempinho. Eu tava pegando as coisas aqui, tava concentrado pegando a ovelhinha. Onde você tá? Eu tô atrás do ferreiro, já consegui umas 3 ovelhas, cara. Sério? Uhum. Ei, garoto. E... Ai, ele voltou. Ai, meu Deus do céu. O que ele tá falando? Era pra ele falar. Lógico que eu falo! Speed! Vocês ele voltou! Entraram no meu Morpack! Speed! Ele tá aqui, Speed! Não adianta chamar o seu amigo Speed. Eu cortei a sua comunicação com ele. Agora, você só tem eu aqui. Se você quiser que seu amigo Speed saia tranquilíssimo, é melhor você fazer tudo o que eu mandar. O Speed sai tranquilíssimo, ele não acreditou que você era real, eu não vou ajudar ele nem... Você não vai ajudar seu amigo mais bonito, sensual e maravilhoso, amigo Speed. Peraí, você tá falando do amigo maravilhoso ou tá falando do Speed? Porque eu não sabia que o Ian tava participando dessa série. Eu tô falando do seu amigo Speed, o cara mais bonito do mundo. Peraí, do Speed ou do cara mais bonito do mundo? Porque eu não sabia que o Akira tava participando também. Eu tô falando do cara mais bonito do mundo, não o cara mais bonito da Ásia. Ah, tá. Mas eu quero me salvar sim, então me diga o que é que é. Ah, sim. Então tudo bem. Olha, se você não fizer o que eu mandar, eu vou acabar com sua raça. Então, vamos lá. Eu quero que você
dance falando: oi, eu sou o Jack Bobão. Uau, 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 uau. Vou dançar uma coisa dessa. Olha logo. Ih, tá bom, tá bom, tá bom. Calma, mas eu tô meio enferrujado. Ok? Vai. Eu sou o Jack Bobão. Eu sou o Jack aí, Bobão. Uau, uau, uau. Para de ir, eu tô fazendo isso pra me salvar minha vida. Jack do céu, meu Deus. Que isso? É sério isso, Jack? É sério isso? Que você tá falando? Jack, queria falar que você acaba de cair em uma trollagem aqui no Minecraft. Como assim? Bom, tá vendo esse animatronic bombado aqui? Eu tô. Sou eu, o seu amigo Speed! Ah, não, Speed. É sério que você me chamou pra uma série modpack, eu acreditando, e você ainda faz uma trollagem dessa comigo? É, claro! Speed. Oi. São quase 2 da manhã, eu tô querendo dormir e você me manda uma dessa! É claro, eu tive que pegar você desprevenido no momento onde você estava mais cansado e distraído. E eu acabei te trollando, virando um enorme animatronic maromba! E aí? Meu Deus, meu galera! Maldito! Acabou então... essa raça! Volta aqui, Speed! Galera, então é isso! Muito obrigado a todos vocês que curtiram esse vídeo! Se vocês quiserem a próxima trollagem, é só vocês pedirem! Tchau!